O futuro já está acontecendo agora. Internet das coisas, inteligência artificial, o uso massivo de dados em tempo real demandam novas tecnologias. Para a inovação acontecer, é preciso um novo ecossistema que habilite o próximo nível dos negócios. As empresas estão preparadas para isso? Qual o papel das redes privativas 5G nessa jornada? Vamos habilitar o próximo nível? Estamos conectados. As empresas estão todas conectadas. E 5G é o próximo nível de conectividade. Um conjunto de infraestruturas de comunicação e conectividade é a nuvem, é a computação de borda e é o ecossistema de aplicações que permite performance e segurança. Na indústria 4.0, várias aplicações envolvendo inteligência artificial, machine learning e o próprio IoT, elas se potencializam com a utilização do 5G porque ele carrega em si a questão da velocidade, da alternativa de ter maior densidade de dispositivos conectados simultaneamente e pela latência, que é o principal indicador desse processo no sentido dessas aplicações de missão crítica. O próximo nível da conectividade 5G privada já existe no Brasil. Porto Swap, nós somos um complexo portuário industrial, são 17.300 hectares. Temos 83 empresas instaladas no complexo. Então, aonde nós conseguirmos aplicar automação, vai gerar maior eficiência, redução de custos, né, e um ambiente mais seguro para quem faz o dia a dia das operações. 5G está vindo cada vez mais forte para a realidade portuária, né, do ponto de vista global. O PortoSwap está se caracterizando como um grande hub de veículos do Nordeste. Né? Esse ano a gente deve estar movimentando em torno de 100 mil veículos. Foi escolhida essa operação por ser, teriam mais dados e mais interações para serem feitas aí de todo o contexto do 5G com automação. Através de câmeras, nós conseguimos identificar os carros ao chegar no pátio, através da identificação das tags no para-brisa dos veículos, que era todo automatizado. As câmeras, elas ficaram fazendo o inventário em tempo real. Então, nós tínhamos, através de vídeo analytics, né, o controle até a saída para o embarque no navio. Todo esse processo a gente consegue fazer sem interferência humana, porque isso traz para a gente mais segurança do ponto de vista aduaneiro, né, evita erros de input, interferência manual e torna o ambiente de operação também mais seguro. It is basically the next era of big data. The next generation of AI is going to be distributed. You're going to see a combination of edge sort of gathers the data, the core trains the data via the wireless networks. I think this is going to be transformative in two ways. Number one is better sense making, you know, measurement of your company allows you real-time knowledge about what's going on. And then once you, if you use that information to train a model, then that model allows you to make better decisions on that data. The AI can start acting on the edge, acting on your behalf. Quando a gente olha o mercado financeiro, ou a saúde, ou a própria indústria 4.0, esse processo ele já vem alavancado há algum tempo. A inteligência artificial, junto com a realidade aumentada, por exemplo, já são aplicações e que já podem ser potencializadas através dessa infraestrutura digital criada e orquestrada para uma aplicação de redes privativas. Quando a gente cria um ambiente 5G, traz para a gente uma série de benefícios, né? Mais agilidade, mais qualidade no tratamento de dados e toda a parte de segurança também, para que nos proporcione um ambiente mais seguro para evitar riscos e evitar acidentes, né? Fazer toda a interação, né, com IoT, machine learning, né, inteligência artificial. Então a gente tem várias oportunidades que a gente pode estar explorando dentro de um ambiente 5G. E tendo a Embratel como um parceiro, facilita bastante para a gente nessa jornada. O futuro já está acontecendo agora. Venha com a gente para o seu próximo nível.